País do Fogo, aldeia oculta da Folha. Aqui vive um garoto que sonha em se tornar o líder da aldeia, o Hokage. Seu nome é Naruto Uzumaki. Em seu corpo dormia a raposa de nove caudas, a besta que havia atacado a aldeia. Mas com sua grande força de vontade, ele foi capaz de trilhar o caminho do desenvolvimento. Contudo, em breve o mundo ninja enfrentaria grandes problemas. Uma organização conhecida como Akatsuki estava em busca das nove bestas, incluindo a nove caudas, e declarou guerra contra o mundo ninja, atiçando as brasas de um grande conflito. E quando elas se acenderam, as chamas continuaram a queimar. Mas Naruto Uzumaki continuava seguindo em frente. Tendo forjado novos laços, ele mantinha o olhar fixo no futuro, soltando um poderoso rugido. O rugido cresceu e se espalhou. E, como se fossem ecos, seus muitos aliados passaram a agir. Naruto! Tudo por ele enquanto ele continua lutando. Este mundo não tem mais sentido. A estátua Gedo aqui. Não me diga que ele está pronto para começar. Agora é a hora do caos. Os rugidos da terra se abrindo são os sons que anunciam o fim. Enquanto essa batalha para salvar o mundo ninja entra em sua fase final. Assim, o conflito derradeiro começa. O mundo não precisa mais de esperança, de um futuro ou de heróis famosos. Quando essa realidade acabar, restará apenas um sonho único que nunca vai ter fim. Eu tive um pai, uma mãe e o sábio tarado. As crianças se espelham nos heróis. Então vou continuar em frente sem perder o meu caminho. Vou me tornar o melhor Hokage que já existiu. Esse é o meu sonho, seu idiota. Agora! Certo. Kamui! Peguei você! Um clone das sombras? Chegou no limite, Kakashi. Vai, bomba da besta de caudas! É tarde demais. Estão perdendo tempo. O quê? Impossível! Não tem escapatória, Toby! Entendi. Não foi o meu ataque que fez o clone das sombras desaparecer. Foi a Kamui. Maldito Kakashi. Ele descobriu que estamos conectados à mesma dimensão. Acabou! Quem é você? Então, você é... o Obito. Obito, é você mesmo? Se você sobreviveu, então por que não? Minha sobrevivência não importa agora. Não importa mesmo. Mas, já que insiste, se você quer mesmo saber, foi provavelmente por você ter deixado a Rin
morrer. Eu? Isso vai ser divertido, Obito. Quem é esse cara? Mataram o tia. Você está atrasado. É meu primeiro exercício em muito tempo. Demorou um pouco para me acostumar de novo. Mas agora, eu estou pronto. Achei que estava lutando com a equipe da vovó. Como assim? Eu não entendo. Você é surdo. Eu disse que estou pronto. Impossível. Droga! Aqui, isso é seu. Pegue. Nenhum cara morto vai me dizer o que fazer. Eu vou capturar a 8 e a 9 caudas. Você cuida dos outros dois. Vê como você é apenas mais um Jinchuriki. Kakashi, recomponha-se! Por que você se aliaria a alguém como Madara? Por que você não se cala? Você fala demais. Tudo isso é por causa da Rin? Eu sei. Eu quebrei minha promessa com você. Você está certo. Eu sou um lixo. Mas você é um herói da Aldeia da Folha. Você não precisa cair até o meu nível. A realidade é a seguinte. Não importa em qual lado você esteja, todo ninja que sobrevive sempre vira lixo. Nós somos ótimos exemplos disso, Kakashi. Saiba que ninguém pode escapar do ciclo que o lixo desse mundo produz. E é por isso que eu irei reconstruí-lo. Naruto? Um clone das sombras? Não dá nem pra dizer o quanto vocês são chatos. Olha só, eu vou ensinar uma coisinha pra vocês. Eu não sou um lixo. E jamais serei lixo. E eu não vou deixar isso acontecer. Eu não vou deixar você matar nenhum dos meus amigos. Não vou deixar ninguém matar nenhum dos meus amigos. Desculpe, Naruto. Fui eu que ensinei isso a você e foi o Obito que me ensinou. Mas... estava me esquecendo de novo. Obito, os ideais que você tinha ainda estão aqui. Aqui do meu lado. Só o que eu preciso fazer agora é proteger o Naruto. Vamos, Kai, Naruto. Nós vamos derrotar o Obito. Pelo bem do futuro. Certo. Certo. Hora de ir atrás dele. Ok. Mas o quê? Pro inferno, vamos te mandar antes de poder se recuperar. Isso. Fogo! Isso aí! Está terminado? Sim. Esse mundo chegou ao fim. Uou! O quê? Aquilo é... Não me diga! Ah, ele está aqui. A 10 caudas. Thank you.
Aquela é a 10 caudas. Droga! Achei que o chakra maligno da estátua tinha sumido. Não tem emoções ou ideias. É apenas a personificação da energia da natureza que flui pelo mundo. Eu pretendia capturá-los antes da ressurreição da 10 caudas. Mas eles são mais fortes do que eu pensava. Cuidado! Ele está agitado! Naruto, me deixe falar com o Kakashi e o Kai. Tá! Escutem. Primeiro preciso manter a distância e observar. Coordene seus ataques de acordo com os movimentos que virem para causar o maior dano possível. Vamos! Vamos! Desculpe, B. Acabou pra mim. Pare, Naruto! Clones da sombra são inúteis agora! Vocês não passam de um bando de inúteis. Idiota agora, hein? O que estão vendo aqui é o jutsu das forças aliadas do Shinobi. Esse jutsu vai acabar com você! O mundo! Não acaba aqui! Ordens para as forças aliadas do Shinobi. É aqui que a batalha começa de verdade. Realizem a missão como planejado e encurralem o 10 Caudas. Vamos, pessoal! Vamos lá! Agora é hora da sua... Técnica das forças aliadas do Shinobi! Vocês não acharam que isso seria suficiente, não é? Droga! Bom, é hora de mostrar pra eles
O que é desespero? Olha o alcance daquilo! Obito! Aquela é a direção do... Lá vem ele. Pretende destruir nosso QG? Isso parece uma das suas estratégias. Não vai dar tempo de escapar. O que vamos fazer? Faremos o máximo que pudermos até o fim. Inuite, contate todos no campo de batalha. Todos vocês, escutem. Agora nós destruímos o Cabeça. Estratégia básica de combate. E então, agora fazemos o quê? Vamos continuar. Vamos mostrar pra eles o que é o absoluto... desespero! Estilo Madeira! Técnica das estacas! São muitos! O que podemos fazer? Ah! Não. É tarde. Demais. Não. Neji, não. Naruto. Você sabe que... a senhorita Hinata morreria... por você. O que significa que a sua vida é... importante no contexto maior. Eu acho que... a minha vida... era parte desse contexto também. Por quê? Por que você? Por que aqui? Por que você iria tão longe? Porque você... disse que eu era um gênio. Neji! Ah, Neji! Vamos, Neji! Não desista, vamos! Neji! Não! Não pode ser! Você não disse que ninguém mataria seus amigos? Isso vai acontecer mais vezes. Tudo que você disse levianamente, todos seus ideais se tornarão mentiras. Naruto, o que você tem nessa realidade? Mas quem disse que temos que viver na realidade? Pare com isso e venha para o nosso lado. Você se lembra do que o Neji disse? Sobre a sua vida fazer parte de um contexto maior? Sabe o que ele quis dizer? Falava sobre nunca deixar um aliado morrer. Não havia mentiras em suas palavras ou em seus ideais.
O Neji fez com que fosse verdade. No coração dele. Não é só você, Naruto. Todos nós estamos conectados pelos sentimentos que compartilhamos em nossos corações. É isso o que nos torna amigos. Mas se desistirmos desse ideal agora, tudo o que Neji fez terá sido totalmente em vão. E isso sim, seria deixar um aliado morrer. Então venha. Fique firme comigo, Naruto. Fique firme e não volte atrás nas suas palavras. Também não voltarei. Esse é o jeito dos ninja. Eu sabia disso. Não são apenas pai e mãe. Eu não tô sozinho. Nem um pouco. Hinata, obrigado. É tudo porque você ficou ao meu lado. Certo, já chega. Olha só isso. Hinata, vamos lá. O que é aquilo? O chakra de 9 caudas. Ora, ora. Então aquele pirralho consegue compartilhar o chakra da 9 caudas. Como se isso fosse mudar alguma coisa. Jutsu Clone da Sombra! Não aprende nada com a morte dos seus aliados, não é? Você não passa de uma criança. Neji ainda está vivo dentro de nós. Eu quero contar um segredo. Fui eu que criei essa conexão. E saiba que ela é também uma poderosa maldição. Diferente de você, eu não quero romper os laços que fiz com os meus amigos. E nem que eles sejam rompidos. Você é mesmo uma criança. Se você considera a dor causada pela morte dos seus aliados como laços, então por que protegê-los? Se liga, para de se achar o esperto! Quando se trata dos meus amigos, eu tô pronto pra qualquer dor! Eu nunca vou desistir deles! Talvez seja egoísmo. Só que o que mais me machucaria seria não ter os meus amigos comigo! E acabou! E daí? O que pretende fazer exatamente? O quê? Eu reconheço seu esforço em tirar a besta. Bom trabalho. Isso não muda nada no fim das contas. Apenas torna tudo um pouco mais complicado. A única ligação que eu tinha com a 10 Caudas foi rompida. Ela está fora de controle. Hora de acabar com isso. Ah, interessante. Vejo que teve a mesma ideia que eu. Naruto, mantenha a posição! Hakage-sensei! Sim.
Agora a verdadeira diversão começa. Nada funciona. Está dando tudo de si agora. Nós chegamos a tempo? Sim. Na hora certa, pai. Minato, vejo que foi rápido como sempre. Quarto, você se teletransporta muito rápido. Certo. Pessoal, hora de começar! O quê? Os Hokages? Mas como? Orochimaru foi quem nos invocou. Precisamos acabar com esta guerra, de uma vez por todas. Então, vocês são mesmo... É, são os quatro Hokages que conhecemos e amamos. Nunca pensei que você voltaria à vida. Estou tão feliz. Hashirama! Cuido de você depois. Primeiro temos que deter a 10 Caudas. Naruto, você foi bem. Descanse um pouco agora. Seu amigo chegará em breve. Ele também está do nosso lado. Ora. O quê? Ele se parece muito com o... Eu não queria acreditar, mas parece que até o Minato... Viu? Viu? O meu pai é incrível! Eu senti isso melhor do que você! Afinal, ele é o homem que me dividiu e me selou. Hokage! Hora de se mexer! Arte Ninja! Arte Ninja dos Quatro Sóis Vermelhos! E agora... Para completar, Arte Sábia, Portão Divino! Ele tá aqui. Nossa, você demorou, Sasuke. Sasuke... Sakura. Hã? O que tá acontecendo? Aquele é o Sasuke mesmo? Mas por que você veio pra cá? Por que você está aqui, Sasuke? Muita coisa aconteceu. Mas eu decidi proteger a Aldeia da Folha. E eu vou me tornar... O próximo Hokage. Ah! O quê? Eu não dou a mínima pro que vocês acham de mim. Os Kages anteriores são os culpados por esta situação. Por isso que eu preciso me tornar Hokage e mudar a aldeia. Simplesmente virar Hokage não fará ninguém aceitar você. A aceitação de todos é o que leva você até lá. Deixarei Sasuke com você. Deixa comigo. Quem vai se tornar Hokage sou eu. Tô certo! É muito bom que vocês admirem a posição de Hokage.
mas precisam se apressar. Hora de carregarem seus chakras. Vamos acabar logo com isso. É. Eu sempre me escondi andando atrás deles dois. Mas está tudo acabado agora. E desse dia em diante... Beleza! Sakura! Você acha que eu sou uma mulher fraca? Que nunca será capaz de atacá-los? Isso aí! A equipe 7 finalmente voltou das cinzas! Vamos lá! Sakura! Sasuke! Certo! Entendi. Estilo madeira! Jutsu clones de madeira! Meus clones vão criar brechas na barreira! Shinobi, liberem todo o seu poder! Ataquem agora! Vamos lá! Sasuke, as bestas estão dentro daquela coisa grande ali. Quando enfraquecer, pare com as chamas negras. Aí Kurama e eu vamos tirar as bestas de lá. Não, eu vou continuar queimando tudo. Ei, Sasuke! Incinerar. Já estava na hora. Obito. Uma vez, seu sonho foi se tornar Hokage. É com isso que o Naruto ainda sonha. Eu acredito que, inconscientemente, você se viu nele e induziu as palavras dele, escutando-as como se fossem suas. O que você quer é ser negado pelo seu velho eu, é isso? Heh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 
É por saber exatamente como Naruto se sente de verdade que quer ouvir tudo. E negar tudo também. E saiba de uma coisa. É arrogante da sua parte sentir qualquer culpa com relação a mim. Se realmente você pensa que eu comecei esta guerra por você e pela Rin, então você entendeu tudo errado. Eu sei de tudo. Tudo. Eu também sei que ela foi sequestrada pela névoa, que a forçou a se tornar uma Jinchuriki para Três Caudas. E também tinha medo que o poder da besta saísse de controle. A Rin escolheu morrer pelas suas mãos. Você sabia disso. Então por quê? Para mim, se não conseguiu proteger a Rin, o Kakashi não passa de uma fraude. Além disso, acho que a Rin era uma pessoa que não deveria morrer. O que significa que a Rin que morreu tem que ter sido falsa. O sistema Shinobi que criou esta situação, junto com as vilas e os próprios Shinobi, este mundo em si foi que realmente me encheu de desespero. Este mundo falso! Não se lembra do que o Naruto disse? Não ter amigos de verdade no coração é a coisa mais dolorosa de todas. E agora, você está tentando apagar a verdadeira Rin. Kakashi, eu estou completamente vazio agora. Não existe mais nada, exceto um vazio no meu coração. Eu não sinto mais dor. É por isso que você está tentando preencher esse buraco com suas ilusões? Me diga, você realmente acha que essas coisas vão preenchê-lo? Mas então, como eu preencheria o meu coração neste mundo? Obito, os vazios no coração devem ser preenchidos por outras pessoas. É sempre a mesma idiotice idealista. Lembre-se, só quando alguém abandona a realidade e os sentimentos dos seus amigos é que encontra a verdadeira felicidade. Qualquer ninja que quebrar as regras suja seu nome. Mas alguém que não se importa com seus amigos é ainda pior. E alguém que não se importa com os sentimentos dos seus amigos, esse é o pior de todos. E daí se eu sou um lixo? Como um lixo como você poderia consertar um lixo como eu? Infelizmente, não consigo encontrar algo capaz de mudá-lo. Tudo que posso te dar agora é a morte. Venha. Muito bem. Disputa Shinobi. Começar! Seja simplesmente eu que me lembro. Mas agora estou tomando uma decisão. Eu devo derrotar o Obito. Tão ingênuo. Venha, desapareça. Não é bem. Isso é o suficiente. Você deveria ser capaz de pelos meus amigos. Para proteger o Kamui! Esse é o que precisa. Espada relâmpago! Morrer. Você pode vencer essa. Mas saiba que eu ainda vou ganhar a guerra! Estive esperando.
Já era hora de usar a reencarnação divina em mim mesmo. Obito. Você era apenas um recurso que eu domei para ajudar no meu renascimento. A partir de agora, é a minha hora. Essa sensação. Então é isso. Sensei. Obito. Era você. Então, certo. O Raidin voador nunca desaparece. Eu nunca te ensinei isso, Obito. Por quê? Bom, isso foi rápido. Agora, só precisamos selar o Madar e a guerra terminará. Vocês pensaram mesmo que era o fim? Seus tolos traiçoeiros! O que está acontecendo? Ele se livrou do controle do Madara. Ele estava preparado para completar esse selo desde o início. Deve ser um jutsu para absorver o poder do 10 Caudas. O quê? Se o que você diz é mesmo verdade... Agora. O Jinchuriki que dá 10 caudas.
Então só vou precisar... O seu tempo acabou, Hashirama. Isso é ruim. Se continuar assim... Isso! Estilo madeira! Jutsu clones de madeira! Agora! Eu tenho o mesmo poder que o fundador do Shinobi. Sou incomparável com tudo o que você já viu até agora. Obito, eu achei que você queria ser um Hokage. Por que você acabou assim? Isso é um sermão? Não acha que é tarde demais, Sensei? Você está sempre atrasado. Nos momentos mais importantes. Ainda bem que o meu mestre foi o Hokage. Graças a isso, desisti de me tornar um. Ele está certo. Se eu tivesse percebido antes que era o Obito, talvez eu pudesse detê-lo. O mundo Shinobi poderia não ter acabado assim. Você foi o meu mestre. Mas mesmo assim não notou que era eu. Essa é a verdade. No fim das contas, o caminho que você trilhou não foi nada mais que um fracasso. Você nem conseguiu se tornar um. O que te dá o direito de tirar sarro de um Hokage? Ele se tornou o Hokage. Não se atreva a fazer pouco dele! Tá tudo bem. Eu sei qual é a verdade. Mais que todos na Aldeia da Folha. Mais que qualquer um no mundo. Mais do que o Obito. Você não cometeu nenhum erro, pai. Eu sei disso melhor do que ninguém. Então vamos. Vamos lá, pai. Sim. Vamos lá. Eu vou manter a distância a Naruto ou Uzumaki. Por que se recusa a ver a realidade? Agora que eu adquiri o poder do sábio dos seis caminhos, você não pode me tocar! Ah, ei! Quem foi que disse? Você não venceu ainda! É hora de... Não entendo. Por que parece que estou lutando contra a Kushina? Isso é irritante. Não importa o quanto você se recupere, ainda posso te ferir. Se todos trabalharem juntos, podemos derrotar qualquer um. Não importa a força deles. Fora do meu caminho, Madara! Mas ainda tem uma coisa que eu preciso fazer. O quê? Eu ainda não terminei com você. Eu sei que você não veio até aqui só pra lutar comigo. Do que está realmente atrás? Está certo. Eu vou contar uma velha história. Você conhece a Árvore Sagrada, Hashirama? Árvore divina? Há muito tempo, antes do meu povo ter qualquer noção de chakra, viviam lutando uns contra os outros sem parar. Mas a Árvore Sagrada nunca participou das batalhas. Era meramente adorada por eles como um pilar sagrado. Um dia, da Árvore Sagrada brotou um fruto que só aparecia uma vez a cada 1000 anos. De acordo com a tradição, ninguém jamais poderia tocá-lo. Mas uma princesa decidiu comê-lo para obter vitória no campo de batalha. O nome dela era Kaguya Otsutsuki. E ela se tornou a primeira pessoa a possuir chakra. Um dia, Kaguya deu à luz a uma criança que também possuía chakra em seu corpo.
Seu nome era Hagoromo Otsutsuki. Ele ensinou as pessoas sobre o chakra e se tornou o fundador do Shinobi. Ele era conhecido como o Sábio dos Seis Caminhos. Você precisa que eu explique o que aconteceu depois com a pessoa que pegou o fruto proibido para acabar com a guerra? Desde o dia em que alguém esticou a mão para pegar aquele fruto, os humanos foram amaldiçoados a odiar uns aos outros ainda mais do que antes. Me diga sinceramente, não concorda que os Shinobi são o próprio símbolo daquela tolice? E também não concorda que se mudar para um mundo que pode ser refeito através de genjutsu seria o melhor plano de ação? Esse é o sonho de futuro do qual estava falando? Sim. É só um pouco diferente. O que quer dizer? Eu seria realmente muito tolo de explicar tudo aqui. Há uma coisa que eu posso dizer. Não será o Obito aquele que completará. Serei eu. Por quê? Por que você acabou assim, desse jeito? Eu escolhi meu próprio jeito de viver. Ninguém tem o direito de me dar ordens. Acho melhor eu ir direto ao ponto. Aquele sonho que compartilhávamos quando podíamos discutir o futuro juntos acabou. Por enquanto, vamos aproveitar este momento ao máximo. Você está bem? Se precisar, fique atrás de mim enquanto ganho tempo para... Lá vem você de novo, agindo como se fosse proteger alguma coisa. Dessa vez, não será capaz de proteger ninguém. Não protegeu sua esposa, ou sequer seus subordinados. Saiba que você nunca será capaz de proteger nada. Naruto, você sabe que dia será amanhã? Sim. O aniversário de morte do Minato e da Kushina. O dia em que seus pais morreram. Quando esse dia chega, não importa que tipos de sonhos você tenha, quando você morre neste mundo, todos os sonhos acabam. Seus pais. Então, quer dizer que amanhã é o meu aniversário? Então, não foi o fim. Por que eu tô nesse mundo agora? Então está aqui neste mundo, hein? Isso me soa como uma lógica infantil. E daí ser uma criança agora? Porque um dia eu vou crescer, tô certo! Mas não em um dos seus sonhos! No meu caminho para o futuro, depois que eu te derrotar! Seus ataques não me preocupam nem um pouco. Mas não posso deixar que eles fiquem fora de controle. O quê? Então vamos ao que interessa. Este é... Voe! O que é isso? Fuja! Sasuke, você está bem? Ah,
Apenas fique parado. Todos vocês aguentaram bastante. É isso. Desse jeito. Agora este mundo irá... Naruto, já parou? Eu estou indo. De novo. Ele está indo sozinho de novo. Não... não vou deixar ele ir. Nunca mais! Sem ter feito alguma coisa que eu não fiz! Sasuke! Eu também estou indo! Hyugo! Eu sei. O poder do Hyugo é basicamente arte sábia. Eles vão usar isso? O arrependimento sempre vem depois. Tem certeza que quer isso? Pode ter chegado tarde demais pra mim, mas se eu deixar isso terminar sem ter feito o que eu preciso, só terei arrependimentos. Vamos! Isso! Dormiremos amanhã e sonharemos nossos próprios sonhos! Esta é a espada de Nunoboku, que manifesta minha determinação. E você não pode mais me derrotar! Sasuke! Agora já chega! Por que estou vendo isso agora? Eu... perdi. Takashi-sensei! Vou te contar os detalhes depois. Por enquanto, tenho coisas a terminar com ele.
pai? Naruto, pode deixar isso com a gente? E ir até o selo do Madara? Eu e o Kakashi temos que falar com o Obito. Vamos lá, Sasuke! Você se lembra de todas as missões que nós quatro completamos? Como ninja médica, a Rin fez o melhor que pôde para proteger vocês dois. Ela nunca quis que isso acontecesse. Mas eu sou o responsável por esse resultado. Me desculpe por não ter protegido a Rin. Rin era a única luz que eu tinha. Depois que eu perdi a Rin, a minha visão do mundo mudou muito. Se tornou um inferno escuro. Não havia esperança no mundo. Eu comecei a andar novamente, disfarçado de Madara. O que só reforçou o que eu já tinha percebido. Mesmo com esse Sharingan, eu não conseguia ver nada. Nada mesmo. Eu também não sei a verdade. Eu não sei como dizer isso, mas eu procurei muito e tentei ver alguma coisa. E com o seu Sharingan e suas palavras, eu senti como se pudesse ver. Ver o quê, Naruto? Por quê? Por que você confia tanto nele? Porque eu tenho certeza de que mesmo que ele fracasse, será melhor do que você. Por quê? Porque quando ele cair, eu o ajudarei. Por que você o ajudaria? Porque ele não desiste do mundo ou dos seus sonhos. É o tipo de pessoa que ele é. E esse jeito de viver atrai os outros para ele. Quando parece que ele vai cair, nós naturalmente ajudamos. Algo assim poderia mesmo existir neste inferno? Você poderia ter sido capaz de ver se realmente tivesse tentado. Afinal, nós temos os mesmos olhos. Quando você reúne amigos em quem pode confiar, a esperança se torna algo que você pode realmente ver. Pelo menos, é isso que eu penso, Obito. Você não pode ser teimoso o tempo todo. Agora vamos! Talvez eu me sinta. Vem logo, seu idiota! Do mesmo jeito. Agora eu só preciso selá-lo. Obito. E pensar que eu vim até aqui só para mudar o meu caminho. Mas eu mudei de caminho agora. Posso descobrir o que posso fazer e fazer. Obito, o que está fazendo? Um homem que uma vez eu tentei usar, Nagato, me traiu com isso. Reencarnação divina do estilo profano! Se você usar isso, você vai... Eu não entendia. Por que o Nagato me traiu? Acho que agora eu entendo. Emoções humanas acumuladas e ligadas uma à outra podem se tornar uma coisa poderosa. Chega! Zetsu Negro! Reencarnação divina! Do estilo profano! Zetsu Negro! Reencarnação divina! Do estilo profano!
Agora eu finalmente posso lutar de verdade. Nenhum outro corpo servirá. Só é uma batalha de verdade quando eu posso sentir meu sangue fervendo. Madara, esteve esperando por isso esse tempo do... Então este é o chakra da arte sábia. Parece fácil de usar. Madara! O que você está querendo, afinal? Hashirama. Você se lembra de quando eu falei com você na frente do monumento Uchiha? Dizia que a felicidade verdadeira pode ser encontrada quando duas forças opostas são unidas. Porém, eu também disse que havia um jeito diferente de interpretar aquilo. Uchiha e Senju. Somente aquele que adquire o poder de ambos os clãs alcançará a verdadeira felicidade. Não acha que isso também faria sentido? Ah, isso é ruim. O próximo alvo dele será... Agora... é a vez de vocês, bestas selvagens! Eu sabia que ele iria atrás das bestas! Naruto, se transforme no seu modo besta de Caldas! Não posso agora! Não tenho chakra da Kurama suficiente! Vou mantê-lo ocupado nesta forma, até que meu chakra se recarregue! Espere uma brecha e ataque com tudo! Jutsu de invocação! Aquilo é... o corpo da Dez Caudas! E o olho esquerdo? Parece que ainda vai levar mais um tempo. Ainda que valha a pena esperar por isso. Não me compare com uma criança que ficou anos procurando seus brinquedos. Isso vai ser bem rápido. Observe. Crepúsculo do Limbo! Ela pode tentar alguma coisa. Cuidado! O que ele fez? Agora... de volta às suas gaiolas, bestas de Caldas! Mas... que poder! Não posso continuar! Gente! Naruto! Agora todas as bestas de Caldas estão reunidas. E depois... ele perdeu sua besta! O quê? Agora Naruto está... ele... ele perdeu sua besta! O quê? Agora Naruto está às portas da morte! Ainda podemos salvá-lo. Vá até o quarto. Parte da Nove Caudas está dentro dele também. Mas... e você? Eu o manterei ocupado. Vá! Não há tempo a perder! Por favor, aguenta. O que você planeja fazer com aquela criança? Agora que ele perdeu sua besta de Caldas, ele está acabado. Mas nós ainda precisamos salvá-lo! Naruto é a esperança de todo o Shinobi. Eu também acredito nisso. Você mudou. Costumava ter um coração mais duro. Era tudo pela aldeia. Eu simplesmente endureci meu coração para ajudar a aldeia.
Ele está planejando alguma coisa! O que foi isso que aconteceu? O Hashirama encheu esse mundo com hipocrisias. Para proteger uma coisa, você deve sacrificar outra. Droga! O que é isso? Mesmo que seja seu amigo, que seja o seu irmão, ou até mesmo seu filho. Eu te dei tempo mais do que suficiente. Que lamentável. Então este é o poder do Sábio dos Seis Caminhos. Agora só preciso do meu olho esquerdo. O que foi? Sasuke. É o chakra do Sasuke. Onde é que você tá indo? Até o Sasuke! Precisamos correr ou não vamos conseguir! Não vou deixar ele morrer! Não, não importa como! Eu não poderia deixar que ele morra! Aqui. Você é forte! Você não pode perder! Meu sonho é superar o Hokage! Alguém que não se importa com seus amigos é ainda pior. Naruto, eu também quero lutar com você. Traga o Sasuke de volta! Me diga, o que é você? Se ser inteligente é isso, então eu quero ser idiota pelo resto da vida! Estou feliz por ter feito de você o meu aluno. Por que toda essa obsessão por mim? Não esqueça dos seus amigos. Eu gosto muito de você. Muito mesmo. Então venha. Fique firme comigo, Naruto. Fique firme e não volte atrás nas suas palavras. Também não voltarei. Esse é o jeito dos ninja. Já chega! Eu pensei que esse corpo era o que você queria. Depois que eu recuperar esse olho esquerdo, vou simplesmente jogar ele fora. Conseguindo esse olho esquerdo, Madara fica ainda mais perigoso. O que significa? Isso não pode acontecer. Kakashi, ele... Não sabemos muito sobre ele. Apenas que o nome dele é Zetsu Negro. Mas parece que ele estava trabalhando em algo secreto enquanto fazia o que o Obito e o Madara mandavam. E agora, depois de todo esse tempo, ele traiu o Obito? Sim. O que significa que ele deve ter aceitado apenas o Madara como seu verdadeiro mestre. Kakashi-sensei! Sakura, o que foi? Naruto! A nova
9 caudas foi arrancada do Naruto. Se não fizermos nada... É por isso que eu estou aqui, Senhor Quarto. Preciso de... Se eu der minha 9 caudas pro Naruto, ele vai sobreviver? Sim. Certo. Eu vou te salvar. Muito ingênuo. Você! O quê? Sensei, o que está acontecendo? Eu sinto muito. Ele roubou a 9 caudas. Agora o Naruto vai morrer. Isso significa que a guerra terminou. O que resta é... Minha hora chegou. Senhor Madara. Você chegou tarde, Zetsu Negro. Eu tive que vir até aqui sozinho. Kakashi, aquele é... Sim. Igual ao Obito. Parece que ele adquiriu o poder dos 6 caminhos. Desculpe a demora, mas eu roubei a 9 caudas deles. Ótimo. Traga até aqui junto com o olho esquerdo. Parem com isso! Enquanto o Senhor Madara viver, vocês não podem... Você ainda... Madara... Você conseguiu recuperar a consciência nesse estado? Eu... não posso dormir ainda. Eu preciso falar com você sobre uma coisa. Comigo? Não temos nada a conversar. O que eu sou pra você? Que pergunta estúpida. Pra mim, você não é nada além de... Madara. O ser que rejeita este mundo é... Madara. Todos aqueles que nutrem esse ideal nos seus corações e trabalham para completar o Tsukuyomi infinito não passam de Madara. Você deveria ter completado sua missão e encerrado sua existência como Madara. Como o Messias que salvou o mundo. Pensei que você entendia como as coisas funcionavam. Como o sábio dos 6 caminhos nos mostrou, este mundo é uma falha. O trabalho do sábio dos 6 caminhos só promoveu a hipocrisia da raça humana. O chakra só traz a guerra e a falsa esperança. Enquanto você e eu buscamos a paz, ao mesmo tempo buscamos a guerra. Esta é a realidade. O sofrimento infinito é forçado nesta realidade pelo poder do chakra. E é por isso que eu vou criar um mundo novo. Através do Tsukuyomi infinito, vou criar um mundo livre de todo esse chakra maldito. Como o último. E aquele que possui o maior chakra de todos, eu vou liderar todo o mundo. E você também sou eu. E não o Obito. Por aqui. Você é Madara. A partir de hoje, você é o nosso salvador. Você ainda é o Messias. Você. O Hokage é a pessoa que anda na frente de todos e suporta toda a dor. Ele nunca terá que andar sobre os cadáveres dos seus aliados. Um certo shinobi iluminou a minha mente estúpida. Aparentemente, mesmo se os líderes tiverem que fazer as pessoas andarem sobre seus próprios corpos, eles nunca andam sobre os corpos dos seus aliados. Eu nunca vou deixar que você ande sobre mim novamente.
Agora eu finalmente entendo. Criar um nome falso e deixar tudo para as outras pessoas é diferente de confiar algo aos seus amigos. Eu não sou você. Eu? Sim. No momento, eu sou aquele que sempre falava sobre o Hokage. Você entende, né? Você é. Obito Uchiha. Eu vou pegar isso! Kakashi, leve o Naruto para a dimensão do espaço-tempo! Então esse era o plano. Eu também. Não tão rápido. Se eu tentar saltar sem planejar direito, ele pode me pegar com minha guarda baixa. Eu estava imaginando qual era o seu plano. Estava realmente mirando nas bestas de caudas dentro de mim? Você está tentando salvar o Naruto. Mas tudo o que você conseguiu foram fragmentos da uma cauda e da oito caudas. E você não pode entrar de novo na dimensão espaço-tempo. Não enquanto eu estiver aqui. No fim das contas, você simplesmente fracassou. Você não passa de um shinobi inútil agora. Seria se eu estivesse sozinho. Com os dois Sharingan juntos, nós somos fortes. Com os dois Sharingan juntos, nós somos fortes. Que é o Rinnegan. O objetivo é simples. Eu vou... Rinnegan. O objetivo é simples. Eu vou te dar tempo pra pular atrás do Naruto. Isso é tudo. Entendi. E isso vai ser suficiente pra salvar o Naruto? Sim. Deixe comigo. E eu serei o líder dessa vez. Eu vou tomar a liderança. Você vai me ajudar, Kakashi. Vai ser nossa primeira vez juntos em um bom tempo. Não estrague isso, Obito. Vamos lá! Kakashi! Kamui! Obito! Sim. Acho que não. Kakashi! Obito! Dessa vez, a sincronia foi perfeita. Gai, parece que eu cheguei na hora certa. Mas como? O salto deveria ter sido impossível nessa velocidade. Entendo. Ambos usaram o Kamui para duplicar a velocidade. Você pensou muito nisso, Kakashi Hatake. Cuide do resto por mim.
Obito! Tudo bem. Eu vou salvar o Naruto. Podemos confiar em você? Eu admito. Eu nunca fui capaz de andar na linha. Mas... agora? Alcancei meu objetivo. Está aqui? Kakashi, agora! Onde está o Naruto? Ele estava lutando aqui, não estava? O Naruto está se curando em outro lugar agora. Agora? Até que o Naruto volte pra cá. Temos que ganhar o máximo de tempo possível. Escute, cara. Não, eu faço sozinho. Chegou a hora da Fera Sublime Verde dizer adeus. E se transformar na Fera Vermelha. Gai-sensei, não me diga que vai abrir o Portão da Morte. Não, não pode fazer isso. Ninguém quer que você vá tão longe. Isso vai acabar com a sua vida. Não. Isso é o que eu quero. Gai-sensei. Gai-sensei, chegou mesmo a hora? Lembre-se, você já provou pra mim. O quê? Eu quero provar que mesmo que eu não possa usar nem ninjutsu, nem genjutsu, eu ainda posso me tornar um grande ninja. Sim, é um ótimo objetivo. Um objetivo digno de ser alcançado. Então você só tem que confiar no seu próprio caminho e continuar correndo. Fique forte o suficiente para me fazer sorrir só por te ver. Gai-sensei, por favor, me aceite. Dessa vez, eu vou fazer o meu jeito ninja brilhar, de uma vez por todas! A minha mãe me deu esse corpo forte. E meu pai me deu as chamas da juventude. Dos meus amigos, eu recebi a dor da derrota. E... de você, a capacidade de valorizar o ato de proteger meu jeito ninja. Fico feliz. Agora, eu só preciso protegê-lo até o final. Lee, cuide da minha retaguarda. Porque essa vai ser sua última lição. Sim, senhor! Desista de uma vez. Queime, coração, queime. Grite, alma, grite. Chegou a hora de proteger o que eu amo. Mesmo que isso me mate! 8 portões, portão da morte! Abre! Formação 8 portões interiores! Interessante! Nada mal. Mas...
eu aguentei. Essa vitória é minha. Que sentimento é esse? Aquele foi o golpe final do Guy. Gai-sensei! Gai-sensei! Mas o que é isso? Espera, olhando mais de perto, mesmo tendo aberto o portão da morte, seus ferimentos não estão piorando. Ele está vivo. O quê? O Guy não morreu. Ele ainda... Sério mesmo? Lee, rápido, leva o Guy para a equipe médica. Sim, senhor. Alguém salvou o Guy. Mas quem? Não é isso para mim perceber você. De novo e de novo. Você. De mim perceber você. Perceber você. Perceber você. De novo e de novo. Tem que palhar até ficar satisfeito. Palhar até ficar satisfeito. Naruto Uzumaki. Naruto? Aquele homem se foi. Será que queimou até virar cinzas e desapareceu? Eu salvei o Sobrancelha Sensei. Salvou? Do que está falando? Eu também não entendo bem. Eu sinto que posso mudar tudo agora. Parece que aconteceu alguma coisa com você. Mas no final, nada vai mudar. Você não pode me mudar. Eu tenho o poder... Ha! Eu não vou derrotar você, idiota! Nós vamos derrotar! Você, Madara. Sasuke, você também. Mas o que foi que deu neles? Como eles podem ir tão longe assim? Este é... E eu estou... morto? Você não está morto. Esse é o mundo da sua mente. Você pode considerar que está no espaço entre a realidade e o além. Ah, quem é você, velhote? Eu sou um monge que veio assistir e ver como o Ninshu termina. Ultrapassando todas as gerações, atravessando este mundo somente com um chakra. Meu nome é Hagoromo Otsutsuki. O fundador do Ninshu, também conhecido como o Sábio dos Seis Caminhos. O quê? O cara que criou o ninjutsu? Se você é o sábio, eu tenho muitas perguntas pra você. As perguntas podem vir depois. Primeiro, você deve escutar o que eu tenho a dizer. Não. Você precisa. Como reencarnação de Asura, também é seu dever. Hã? A Sura? Do que você tá falando? Permita-me explicar tudo desde o começo. Sobre meus filhos... e também sobre minha mãe. Minha mãe... Kaguya Otsutsuki.
veio à sua terra de um lugar muito distante. Ela veio colher o fruto da árvore divina. Nesta guerra, você também viu a árvore divina, não viu? Ela colheu o fruto de Chakra. Ela comeu o fruto e adquiriu seu poder. Então passou a dominar essa terra. Mas um poder tão forte gera conflitos. No fim, as pessoas tanto adoravam como a deusa Coelho, quanto a temiam como se fosse um demônio. Então, Kaguya teve dois filhos. Um deles fui eu. Para redimir os pecados que nossa mãe deixou para trás, nós lutamos com a Dez Caudas, a encarnação da árvore divina. A árvore divina havia enlouquecido e estava tentando retomar o fruto que havia sido tomado dela. Foi uma batalha violenta. Ambos fomos feridos, mas tivemos perseverança e conseguimos vencer. Então nós selamos a Dez Caudas dentro de mim. Então o tempo passou. E eis que finalmente eu tive dois filhos. Eu chamei o mais velho de Indra. E o mais novo eu chamei de Asura. E ensinei aos dois sobre o Ninshu. Ambos eram meus filhos, mas havia uma grande diferença entre eles. O chakra herdado por um deles era bem forte, enquanto o do outro era muito fraco. O Indra era um verdadeiro gênio. Ele podia fazer qualquer coisa sozinho e sentia orgulho em como ele era diferente das outras pessoas. Já por outro lado, Asura nunca parecia ter sucesso em nada e não conseguia fazer nada sozinho. Por isso, ele sempre se esforçou e dependeu da ajuda de seus aliados. Eles também responderam ao chamado de Asura por ajuda, o que criou a harmonia. Então, vendo como Asura vivia, eu tive um vislumbre de uma nova possibilidade. Foi aí que finalmente eu decidi. Confiei o Ninshu ao Asura. Porém, o Indra não aceitou. E assim, naquele momento, começou uma longa, longa batalha. A batalha entre Indra e Asura não acabou. Mesmo depois que seus corpos morreram, seus chakras nunca desapareceram. E com o passar do tempo, eles reencarnam. De novo e de novo. Naruto, mais cedo eu disse que você era a reencarnação de Asura. Agora, você entende? E a atual reencarnação do Indra é Sasuke. Exatamente. As células do chakra do Indra estão no Sasuke. Os chakras dos meus filhos se moveram de Hashirama e Madara para vocês dois. Mesmo agora, depois de décadas e séculos, a batalha dos irmãos continua. Então, velhote, você ficou esse tempo todo vendo seus filhos lutando um contra o outro? Sim, acho que podemos dizer que sim. Através do Ninshu, eu tentei explicar que o chakra estava aqui para ligar os indivíduos. Mas Kaguya usou o chakra apenas para si mesma e unificou o mundo com seu poder. Mas a unificação através do poder não passa de uma destruição. Por isso, ela se tornou algo a se temer. A mesma coisa pode ser dita do Madara agora. Se ele continuar a adquirir poder, então, no fim, eu quero que você impeça o Madara. As circunstâncias, sua vontade,
Eu sinto algo especial em você, em comparação aos outros recipientes até agora. E é por isso que eu gostaria de apostar no seu potencial. Eu já fiz essa mesma aposta. Kurama! Eu também. Oito caudas? Por que está dentro de mim? Obito puxou uma parte de Shukaku e meu chakra de dentro do Madara. Ele sabia que ainda faltavam alguns poderes das bestas. Faltando? Você esqueceu? Você tem recebido chakra de outras fontes além do Shukaku e Gyuki há algum tempo. Hã? Quer dizer daquela época? Tem razão. As outras bestas compartilharam seu chakra comigo antes. Demorou um pouco, mas agora todas as bestas de caudas estão reunidas. O que significa que o momento prometido chegou. Naruto, realmente parece que você tem um certo charme que faz com que as pessoas ajudem você. Shukaku, Matatabi e Sobo, Son Goku, Kokuo, Saiken, Choumei, Gyuki, Kurama. Naruto, o que você quer fazer? Como você espera que essa batalha termine? Eu não entendo realmente. Essa coisa toda de reencarnação do Asura. Eu sou muito burro mesmo. Mas eu sei o que significa ter amigos. E eu quero proteger isso. Isso é tudo. Então essa é a sua resposta. Sim. A verdade é que confiar tudo ao Asura foi o que criou essa calamidade. Agora, eu gostaria de confiar meu poder a você como reencarnação do Indra. Aconteça o que acontecer depois daqui, Naruto e Sasuke, isso cabe a vocês. O Sasuke não é meu irmão de verdade, mas sei que podemos chegar a um acordo. Afinal, nós somos grandes amigos. Agora, levante seu braço dominante. Nunca pensei que eles seriam capazes de me fazer recuar. Escute, fracote que sente medo. Uma voz. Me leve pra dentro de você. Pegue tudo. Pegue toda a árvore divina dentro de você. Faça isso. E um poder infinito será seu. Eu nunca pensei que a própria árvore divina me concederia poder. Naruto Uzumaki, Sasuke Uchiha. Eu adquiri a imortalidade perfeita. Por toda a eternidade.
Podem ganhar toda a força que quiserem, mas não serão capazes de me derrotar. Nem lutamos ainda e já está tirando conclusões? Que seja. Então essa será a nossa batalha final. Naruto! Sim! Moveu? Ele trocou de lugar com a sombra. Isso não é bom. Kakashi Sensei! Ali! Finalmente! Você tem certeza disso? Sim. Ande logo, pegue meu olho esquerdo e... Não tão rápido. Kamui! Sakura! Onde? Kakashi Sensei! Sensei! O olho esquerdo! Onde está o Obito? Eu pensei que o Madara tinha pulado. É, ele pulou. Mas aí o Obito me deixou escapar. Kakashi Sensei! Eu posso ver esse olho esquerdo um instante? Hã? Tá. Kakashi Sensei, abra os olhos. Não pode ser. Como você fez isso? Bom, isso é meio difícil de explicar. Então foi assim que você salvou o Gai? Chega de falar! Ele vai estar aqui em breve. Agora, ele deve ter os dois Rinnegan. Ele não vai ser como era antes. Preparem-se! Isso! Não esqueceu o que eu te ensinei durante o seu primeiro treinamento, não é? É claro que não! Trabalho em equipe! Então... Morrer juntos também é um tipo especial de trabalho em equipe, não é? Obito... Obito não está mais aqui. Esse corpo é meu agora. Eu reuni os chakras das bestas e adquiri o poder da árvore divina. E agora eu consegui ambos os Rinnegan. Pode-se até dizer que ultrapassei o próprio sábio dos seis caminhos. Eu cheguei ao reino dos deuses. Através dos olhos de um deus, vocês não parecem nada mais do que criaturas minúsculas e frágeis. Devastação planetária! Thank you.
caminhos. Como? Como eu posso perder para esses vermes? Não acredito que cheguei a esse ponto. É incrível. Não existe outra palavra para descrever. Mas é o meu verdadeiro sonho que vai se tornar realidade. Sasuke! Esperei esse momento o tempo todo. E ninguém vai ficar no meu caminho. De acordo com aquele monumento de pedra. Quando aquele que possui o poder do Rinnegan se aproximar da lua, um olho se abrirá na lua para poder ativar o sonho infinito. Isso é péssimo. Sasuke! Nossa! Parece que perceberam no último momento. Ah, bem. Está terminado. Brilhe sobre o mundo, Tsukuyomi infinito. Agora, torne-se um! Mas o que é que está acontecendo? Está terminado. Nascimento da Floresta Divina! Naruto... O que aconteceu? Agora todos os seus amigos estão em um sono profundo. Mas ao que parece, não funcionou no Susanoo Sasuke. Eu devia ter esperado por isso. Mas essa batalha termina agora. Como Messias, eu cortei a ligação entre a causa e o efeito nesse mundo com minhas próprias mãos. Assim, todas as pessoas foram libertadas da futilidade, da dor e da angústia. No momento, seus amigos estão sentindo a felicidade do Tsukuyomi infinito, enquanto se afogam em doces sonhos. Esse é o verdadeiro sonho que eu sempre quis! Eu transformei o inferno em paraíso. Você já devia ter entendido que está tudo acabado. Acha que isso acaba aqui? Ainda estamos aqui. Enquanto estivermos, não tem como isso acabar! Vermes. Zetsu Negro, essa é sua última missão. Agora eu quero que me ajude a esmagá-los. Sim. Senhor Madara, era isso que você achou que eu diria? Zetsu Negro, como ousa? Madara, você não é o Messias e esse não é o fim. Do que está falando? Fui eu que criei você! Você é a minha vontade e nada além disso! Errado! A vontade dentro de mim não pertence a você! Ela pertence a... Kaguya! Kaguya... E eu estive esperando por esse momento o tempo todo,
O momento quando você completaria o Tsukuyomi infinito e usaria todo o seu poder. Seu ingrato! O quê? O que tá acontecendo? Sasuke, aquele cara... É, ele disse Kaguya. Kaguya? A mãe do sábio dos seis caminhos. Não me diga que ele... Mas o quê? Isso é chakra. Mas um poder tão forte gera conflitos. No fim, as pessoas tanto adoravam como a deusa coelho, quanto a temiam como se fosse um demônio. Sasuke. Sim, tenho certeza disso agora. É dela que o velhote estava falando. Kaguya Otsutsuki. Esses dois são... Hagoromo e Hamura. Não. Indra e Asura. Não, mãe. Eles são Naruto e Sasuke, os dois recipientes da reencarnação. Zetsu Negro. Ele mudou de alguma forma. Finalmente. Agora que a mãe finalmente ressuscitou, posso voltar para o lado dela. Mas... quem é você? Um filho da minha mãe, Kaguya. Do que está falando? Você não deve saber disso, mas minha mãe foi selada. Pelas mãos do sábio dos seis caminhos, o Hagoromo, e de seu irmão mais novo, Hamura. Um pouco antes de ela ser selada, eu nasci de sua última fagulha de poder. Nasci com a missão de ressuscitá-la. Por que o velhote faria isso? Achei que ele tinha selado a 10 caudas. Parece que você não entende o que a 10 caudas realmente é. Essa coisa não é a árvore divina, é a minha mãe. O quê? Nem mesmo o Hagoromo sabe disso. Ele nem sabia que eu estava trabalhando para ressuscitá-la esse tempo todo. A besta das 10 caudas era Kaguya. Se isso for verdade, então você se aproximou do Madara de propósito e o usou para quebrar o selo e ressuscitá-la. Isso mesmo. Eu o fiz pensar que tinha me criado. Então, trabalhei como sua sombra para realizar o Tsukuyomi infinito. Como o Tsukuyomi infinito é capaz de juntar tanto chakra, ele era o único jeito de ressuscitá-la. É claro que Madara não foi o único que eu usei. Eu usei tudo em que consegui colocar as mãos. Eu alimentei a chama da inveja de Indra com relação a Asura, através dos seus descendentes. Eu até controlei o clã Uchiha como quis. As vontades, as tradições, a história, o povo. Você realmente usou tudo isso? Lembre-se, esse é o motivo pelo qual eu nasci. Enquanto minha mãe estava longe, eu escrevi tudo e criei a história. Em outras palavras, o caminho pelo qual todos vocês andaram. A história dos Shinobi foi simplesmente uma história que eu criei para ressuscitar minha mãe. Naruto, não importa que você me encare desse jeito.
Não é mesmo, mãe? Ah, isso mesmo. Você esteve selada por tanto tempo. Você se lembra dos rostos dos seus filhos? Mas eles são seus inimigos. Aqueles que roubaram seu chakra, mãe. Sim. Exatamente. Eu os odeio. Aí vem ela. Isso é bizarro. É. Hagoromo, Hamura, vocês pertencem a mim. É hora de reunir todo o meu chakra e unificá-lo mais uma vez. Naruto, sabe o que fazer? Obito, você está acordado? Kakashi, eu não morri. Vou resumir tudo para você. Essa é a nossa chance, mãe. Então foi isso. O que aconteceu? Mas então, como vamos derrotar a Kaguya? Sasuke e eu vamos descobrir. Ele desapareceu? Acho que aconteceu alguma coisa ao hospedeiro, tornando impossível manter os clones. Não consigo me mexer. Droga! Você não tem permissão para tocar neles. Ele... Obito! Eles não param de vir. Pessoal! Amaterasu! Isso! Hã? Eles passaram. Obrigado, Obito. Pode deixar com a gente a partir daqui. Como vermes moribundos podem ser tão persistentes? Mãe, vamos matá-los bem aqui. Sim. A gravidade aqui é muito forte. Meu corpo tá tão pesado. É. Mas parece que ela também usou muito chakra. Mãe, você está bem? Vamos acabar com isso logo e sair dessa dimensão. Eu não tenho mais o poder para conseguir derrotá-la. Isso significa que a única coisa que eu posso fazer... Devo proteger o Naruto e o Sasuke, mesmo que isso me mate. Eu tenho que protegê-los. Obito, você... Kakashi, apenas fique aqui, pelo menos por enquanto. Ele... Por quê? Olhe para o seu rosto. Agora, finalmente, eu posso ficar sozinho com a Rin. Você só estragaria as coisas, Kakashi. Obito! Você realmente me ensinou muitas coisas. E você provavelmente ainda tem muito sofrimento te aguardando. Mas... mantenha-se firme no seu jeito ninja de ser, com a cabeça erguida até o fim. Fique firme. E não volte atrás nas suas palavras. Não era isso? Sim, era isso mesmo. Naruto,
Eu só sei que você vai se tornar... Kakashi. Obito! Você... Melhor não. Venha e se junte a mim um pouco. Sobreviva. Até o final. O quê? Vamos lá, Kakashi. Não faça essa cara. Não faça essa cara. Pra um lixo como esse. Mas que sentimento é esse? Parece que está borbulhando dentro de mim. Oh, é isso? Eu estou feliz? Bem no final, eu pude ficar ao lado do meu amigo. Entendo. É por isso que estou sorrindo. Não precisa ter misericórdia com alguém tão culpado. Kakashi, eu só quero que você se despeça de mim. Muito obrigado por tudo. Vamos. Não adianta se desesperarem. A única coisa que podem mudar é quem vai morrer primeiro. Vocês são tão imbecis! Não ria do meu amigo! O Sharingan? Mas como? Seu olho foi roubado! Esse é o poder que o Obito deixou pra mim no final. Aquele vermezinho continuou estragando meus planos até o final. Mas está tudo bem, mãe. Eles são apenas... É meu. Hã? Esse poder... É meu. Ah, mãe? Meu poder... Hã? Isso. Minha primeira impressão é que eu odeio todos vocês. Agora... Eu amo vocês. Não!
Ei, Kurama! Eu tô finalmente livre. Demorou muito tempo. Desculpa, mas agora... tudo terminou. Ah! Vocês todos parecem prontos pra comemorar. Mas como nós vamos sair daqui? Ah, é mesmo? Está tudo bem. Nós podemos usar o poder do Sábio dos Seis Caminhos pra... Hã? Nos levar de volta. Parece que estão todos a salvo. Velhote! O que... por que você está aqui? Eu peguei um pouco do chakra de vocês dois quando estávamos em seu espaço mental. Eu só usei isso para levar vocês de volta ao mundo real. Era necessário que eu trouxesse vocês de volta para cá. Naruto e Sasuke, Sakura e Kakashi, vocês fizeram um excelente trabalho salvando o mundo. Eu duvido que conseguissem selar a minha mãe se estivesse faltando qualquer um de vocês. Especialmente vocês dois, Naruto e Sasuke. Se vocês não tivessem se unido, não seriam capazes de lutar contra ela. Muito menos completar o selo. E terão que continuar assim. Velhote, você não precisa dizer mais nada. Entendo. Então, é isso. Eu vou deixar todo o resto por sua conta. Já era hora de seguirmos nosso caminho. Agora, o jutsu de reanimação será desfeito. Vocês podem ter lutado ao lado deles, mas eu não posso deixar vocês todos aqui para sempre. Luz! Me escute. Tudo aquilo que você disse ao sábio, eu acredito em você. Cuide bem da Aldeia da Folha e do Mundo Shinobi. Não temos mais nada para fazer aqui. Como o Saru disse, deixamos o resto com vocês. Madara! Você está indo? Sim. Estou indo com você. No fim, meu sonho foi destruído. E ele também estava ligado ao seu sonho. Apressou demais as coisas, Madara. Não tinha motivo para aperfeiçoarmos nossos sonhos durante nossa geração. Devíamos ter focado em como confiar nossos sonhos aos que vieram depois de nós. Isso é importante. De qualquer jeito, vamos morrer agora. Da próxima vez que nos encontrarmos, vamos beber juntos do outro lado. Como velhos companheiros de guerra. Naruto. Pai. Antes de desaparecer, tem algo que eu queria dizer pra você. Feliz aniversário. Obrigado. Eu não consegui ficar aqui por muito tempo. Bem, eu como muitas coisas. Nunca sou chato com isso. Eu tomo banho quase todo dia. Eu como muitas coisas. Nunca sou chato com isso. Eu tomo banho quase todo dia. Às vezes vou para as águas termais da Aldeia da Folha. Mas todo mundo diz que eu nunca fico tempo suficiente. E eu fiz muitos amigos. Eles são boas pessoas. E... bom, eu não consegui fazer tudo o que ela me pediu, mas eu tentei muito. Eu também tenho um sonho. Pai, eu vou ser um Hokage que ultrapasse você. E isso vai virar realidade. Fala,
pra mãe do outro lado que ela não precisa se preocupar comigo. Que eu vou ficar bem. Certo. Pode deixar. Eu vou dizer tudo isso pra ela. Então, a quarta grande guerra ninja, que causou uma imensa destruição e tomou muitas vidas, chegou ao fim. Alguns se tornaram luz e desapareceram. Outros foram deixados para trás. Suas várias emoções criaram novos laços e começaram a virar mais uma vez as páginas da história Shinobi.